E aí galera, beleza? Aqui é o Alex, bem-vindos a mais um vídeo de Ark. Estamos aqui no servidor Vanilla, onde eu não trouxe vídeo ontem porque eu não consegui entrar. Tanto não consegui entrar que este bichão aqui está... Nossa! Trovejou aqui, mano. 0% de imprint, galera. É... Não deu pra entrar, velho. Infelizmente pegou 0% de imprint. Ai, ai. Mas... Mesmo assim ele tá muito bom, galera. Se liga. Ó, oh, tem um ovinho aqui, level 20. Ó, mano, eu não sei porque ele tá muito rápido, velho. Ó. Deixa eu dar um rolê com esse aqui primeiro. Nice, esqueci que tá mais rápido ainda. Realmente. Mas é preciso, galera. O dragão, eu lembro de Guerra de Wyvern, mano. Guerra de Wyvern, o bicho tinha que ser rápido, velho. Vamos lá, vamos dar um rolê com ele já. Mano, mesmo assim, o bicho é muito rápido já, mano. E aí, pronto, beleza? Toma. Au. Toma de novo. Cê é louco. Mano, esse esquema é raio, velho. Ó, raio vai muito rápido, mano. Au. Deixa eu aumentar aqui. Colocar os 10 mil de vida. Olha lá, mano. O raio é insano, velho. Mano, raio é insano, velho. Opa, tem atualização na minha placa de vídeo, beleza. Nossa, já tem 2 mil de estamina. Nossa, o imprint é outra coisa, né? Deixa eu só comparar aqui, galera, com como já tá o de... Como já tá o meu de fogo? Estamina 2040, 10.000, 500 de peso, 132, 399. 2040 é a mesma coisa. Aqui eu vou colocar 10, peso igual, 399. Tá. Bora. Bora que eu vou lá pro próprio bagulho dos dragões. Porque, mano, pra upar é rápido lá, velho. É matando o dragão que você upa rápido. Acho que eu não vou encontrar nenhum bicho por aqui, não. A estamina dele pra voo tá muito boa, olha, mano. Gasta muito pouco estamina, velho. Tô sem carne, né? Achei carne lá, mano. Tá bom. Nossa vítima aqui, ó. E aí, beleza? Vem, bichão. Nossa. 150, mano. Tá rápido. Caraca, o bicho tem vida, hein. Aí, agora pegou. Nossa. Vem. Ui. 90, mano. Celo. Mano, o raio desse dragão, ele é insano.
Galera, eu vou upar ele e... A gente vai escolher uma nova vítima pra raid, hein? Vamos lá, estamos chegando aqui na parada dos dragões. Tem que pegar a estamina. Nossa, tô acostumado com o grifo, mano, que eu tava esperando o boost dele. Bora lá, que eu tô de vida. Escumeu, beleza. Pior que por mim eu deixaria nessa velocidade aqui, mano, mas... Eu tenho que fazer que nem o outro, pelo menos um 130, mano. Vamos lá, vamos tentar dar uma upada aqui legal, velho. Só não pegar dragão de raio, né? Que dragão de raio enche o saco. Os de poison vai me matar também. Bom, tem que ser dragão de fogo, hein? É, desse jeito eu vou pegar o ovo. Cadê os bichos? Nossa, tem um titano aqui, mano. Ali, ó, já vi um aqui, ó. E é de quê? É de fogo mesmo. Toma. Tomou uma saraivada. Venha. Venha. Fogo é embaçado também, mano. Foi, level 20. Ó, mas já upou. Dragão, mano, dá muito XP. Nossa, tô com sede, mano. Vou pegar água ali, galera. Pegar água e comer fruta. Bora aqui, ó. Esse aqui, ó, morrendo. Tomou já, mano. Não sei porque tava morrendo, mas já tomou. Nossa, mano, acabei de encher a vida dele. Oh, meu Deus. Nossa, de paz é muito chato. Ai. Depois deixar, vou ter que matar assim, ó, senão ele me mata. Calma aí, tem que dar uma coisa. Vamos lá. Opa. Nossa, velho, é muito chato de poison. Aí, ó, viu? Esse bagulho pega em mim, já era, filho. Esperar minha estamina. Lá vem ele. Quase matando. Aê! Foi pro saco. Ah, tem outro de raio lá. Acho que o de raio é mais fácil. Mano. Só morder. Não, outro de paz não. Nossa, esse de paz aqui morrendo.
Não sei porque que o Guia de Paz tá morrendo não, mano. Mas eu vou tentar fazer o favor de matar ele. Aí um já foi. Não! É. Ah, mano, vai demorar muito. Ai, essa treta aqui tá boa. Nossa. Nossa. 150, mano. Deixa eu sair daqui. Tem que dar remute nele, mano. Olha quantos levels também. Dez mil. Beleza. Nossa, olha. Pera aí, não. Vou dar remute antes, galera. Eu vou continuar isso aqui, mano. Olha aí, galera, o que, que eu achei. 150 de poison. É lógico que eu vou levar. Logicamente, lógico que eu vou levar 150 de poison, né, velho? Mais dois levels aqui. Beleza. Vamos ver esse aqui. Eu matei muito dragão aqui, velho. 20, deixa aí. E aí chega de coleção de dragão, né, mano? Isso aqui é sempre bom ter, né? Caso os meus morram. Agora não tem mais dragão pra cá, velho. Só tinha eles, acho que eu matei todos os dragão, mano, que tinha aqui. Vem. Tome. Acabei de matar um poison level 100, mano. Vem, bicho. Venha. Não adianta, mano. Foi. De fogo, tinha um de poison por aqui. Aí sim, hein. Um pontinho. Cara, mas ele vai ficar muito, muito forte. Que level que ele tá já? 233, mano. Cê é louco. Mas o imprint, vacilei no imprint, hein, mano. Mas tá bom, é isso aí mesmo. Esse bicho é muito roubado. Ó, vamos ver ele matando aqui agora. Pronto. Dá a volta. Ô, miséria. Aê. Nossa, esse bronto deve ser level alto, hein? Tome. Tome. Oxe, errou. Vários hits de 74, mano. Foi. Nossa, só level máximo, 150. Olha, 302. Muito bom, mano, muito bom. Opa, deixa eu pegar a estamina. Vou continuar upando aqui, galera. Porque eu quero realmente subir o level dele bastante, né? E eu vou matando os bichos aqui, velho. Tem que matar. Tem que deixar ele forte, mano. Porque ele é muito roubado, velho. Muito roubado mesmo. Eu acho ele muito foda. Enfim, eu quero fazer isso porque nos próximos vai ser raid, né, velho? Vou atrás aí de alguém pra fazer umas maldades aí, né? Enfim.
Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. É, eu vou chocar o de Wyvern, o de Poison, mas eu não vou, né? Não vou fazer que nem esses dois, que eu... que teve todo um trampo e tal, né? Todos os vídeos pra coisar ele. Mas pelo menos eu vou ter um de cada level alto. 150 o Poison, 160 o... Não, era 180, sei lá. O de Fogo e esse 190. O Light, mano. Beleza? Enfim, se gostaram, deixa aquele like, compartilha aí com seus amigos, se inscreva no canal, passa no canal da galera também e ativa o sininho, beleza? Muito obrigado, valeu, falou e fui!